Boa noite. Estamos começando mais um programa O Livre, pela Band MT TV Cidade Verde. Eu hoje tenho a companhia dos entrevistadores Laís Lucatelli e Bruno Abud, jornalistas do site O Livre. E nós vamos entrevistar o convidado do programa desta noite, que é o presidente da Assembleia Legislativa de Mato Grosso, Eduardo Botelho. Muito obrigado, deputado, por ter aceitado o convite para conversar aqui conosco. Ok, boa noite a todos. Quero cumprimentar aqui os apresentadores, o Augusto, a Laís, o Bruno e a todos que estão nos assistindo. Deputado, direto ao ponto, então, como é que o senhor consegue manter a popularidade sendo, no Brasil de hoje, deputado e empreiteiro? Olha, são duas categorias que vêm sendo bem massacradas no público em geral, especialmente o político. Eu, na verdade, não sou político, eu estou político. A minha vida foi de engenheiro, de professor, depois como empresário, e acabei migrando para a política agora, nesse último mandato que eu estou nele, né? Eu nem filiado a partido era. Entrei nesse momento, infelizmente, um momento difícil na política, um momento em que está vindo à tona todas as sujeiras que regiam a política durante todo esse tempo, durante a vida inteira da política, porque, como vocês viram aí na delação, desde o tempo do governo militar, que vem essas coisas de empreiteiro pagar conta e assim por diante. E agora veio à tona tudo isso, abriu a caixa e está se mostrando. Então, está se mostrando, na verdade, esse lado obscuro da política. E, então, é um momento ruim. Mas agora, isso é bom, né? Para o Brasil, para o Estado. É bom para o Brasil, eu acho que tem que passar limpo. Tem que haver um divisor de água entre antes e depois. A Lava Jato está sendo bom nesse aspecto. Está mostrando o que vinha sendo feito de ruim e que nós não podemos mais fazer. Então, temos que haver realmente fazer uma mudança nisso. Agora, é bom que se faça um parêntese aí. Nós precisamos mudar, mas não tem como mudar sem os políticos. Certo. Tem que mudar com os políticos. Porque as leis só tem duas formas de você mudar. Ou você usa o parlamento para mudar, ou então é uma ditadura com armas e sei lá o que faz isso. É indispensável a democracia, o poder legislativo. O principal pilar da democracia é o legislativo. Então, nós temos que entender isso. E temos que expurgar essas políticas que vinham sendo feitas e temos que fazer a mudança. Mas não temos como nós alijar todos os políticos do processo. Perfeito. Laís. Deputado, o senhor sempre atuou nos bastidores da política. Tem um irmão que foi vereador, foi deputado, Luiz Marinho, né? E agora o senhor está estreando na carreira, está no seu primeiro mandato, já é presidente da Assembleia Legislativa. Eu queria saber como é que é atuar dentro da política. É aquilo que o senhor imaginava? É aquilo exatamente como o senhor via quando estava nos bastidores? Ou a atuação, sendo política, é um pouco diferente? Na verdade, nunca é como a gente pensa totalmente, né? Você pensa uma coisa, olha do lado de fora, quando você entra lá dentro, não é totalmente como a gente pensa. Mas também, eu acho assim, eu já conhecia a política, já vim aí, como você falou, eu não participava da vida política, porque empresário não tem tempo para isso. E eu nunca fui assim, eu não mexia muito com obras públicas, eu mexia mais com obras particulares e privadas, então a minha vida ela não foi assim construída em cima da política. Então tem essa diferença. Mas faz parte, eu acho que nós temos que tocar e as articulações que existem lá dentro, para você votar um projeto, por exemplo. Eu imaginava que você colocava, passava para os deputados, chegava lá, cada um. Não é assim não, tem muitas discussões ali dentro, tem muitas articulações, muita questão de convencimento, de você conversar para tentar convencer um deputado que aquilo que é o correto. E isso é muito mais do que a gente pensa aqui fora. Você olha, pensa, chegou lá no plenário. Não é aquilo. Quando chega no plenário já é o final. Na verdade, já vem uma discussão muito longa, uns debates longos, um tentando convencer o outro, um querendo fazer o outro mudar de opinião. E esse é um lado que eu realmente não conhecia. E o empresário geralmente estranha, né? Porque ele está habituado a decisões mais ágeis. O empresário não tem muito isso. Você é uma decisão rápida ali e toca o barco para frente. E na política não é bem assim. É muito demorado, muita conversa, especialmente no parlamento, né? É muita conversa. Por isso que é parlamento, que vem de
parar de falar. Deputado, os deputados da Assembleia Legislativa de Mato Grosso, eles recebem uma verba indenizatória que está entre as mais altas do Brasil, né? Eu queria saber do senhor por que que os deputados não precisam prestar contas dessa verba e se em tempos de Lava Jato o senhor não considera isso um acinte ao princípio da transparência do setor público? Não, não é bem assim. Ele não precisa estar toda hora prestando conta, mas ele tem que guardar quando ele gastou para que, se for exigido, ele apresente. Mas nunca é exigido, né? Pode ser exigido. Pode ser. Não é automaticamente, porque o que que acontece? A mesa diretora, ela fica responsável por tudo. Você acha justo um deputado receber uma verba, ou um desembargador, por exemplo? O desembargador também recebe, promotor recebe, mas o povo só acha de falar dos deputados. Todo mundo recebe a verba indenizatória. Agora, será que toda hora precisa um estar olhando a conta dele? Eu não acho que isso não é necessário, ele tem que guardar aquilo e apresentar se alguém requisitar dele. Agora, nós temos que também viver numa política, aí que eu falo para você, precisa ter, você acha que um deputado vive com 18 mil reais de salário líquido que ele recebe? Não vive, nós temos que parar de hipocrisia, não vive. Então ele precisa dessa verba indenizatória para ele ter uma vida condizente, para ele poder receber um prefeito, para ele poder viajar, para ele poder desenvolver sua atividade parlamentar. Então agora vamos viver na hipocrisia. Não, ele não precisa da verba indenizatória, vive com 18 mil, ele faz tudo, viaja, não sei o quê, e ninguém sabe de onde que sai o dinheiro. É muito pior. É melhor nós vivermos num sistema que está todo mundo sabendo. Ele recebe e ele faz com isso daí, do que viver daquilo que ele gasta, mas ninguém não sabe. O dinheiro não aparece, ninguém sabe. Eu concordo com o senhor. Eu acho, por exemplo, que os ministros, por exemplo, os salários dos ministros são considerados mínimos, né, insuficientes por qualquer profissional habilitado na área que aceita o cargo e que ganharia muito mais da iniciativa privada. Agora, por que não tornar as coisas transparentes, assim, já para com essa história de 18 mil, ganha tanto, mexe no salário e acaba com a verba. E acaba com isso. Você vê, tem gente aí que ganha 100 mil, 150 mil, de repente ele saiu do banco que ele ganhava 150 e foi ser ministro. Exatamente. Aí ele ganha 25, 30 mil. Ora, será que ele vai viver, ele vivia com 150, ele vai viver com 30? Aí ele acaba se tornando integrante do conselho de tal órgão. Aí ele vai para o conselho daquilo, vai para o... Ou recebe algo por fora. Exatamente. Aí é que nós não queremos aqui dentro da Assembleia Legislativa. Perfeito. Que haja o recebimento por fora. E esse recebimento por fora que o senhor fala seria, por exemplo, aquele mensalinho que foi relatado pelo Riva no depoimento, pelo ex-deputado José Riva no depoimento no mês passado? Não, eu não estou falando especificamente da Assembleia. Eu estou dizendo no modo geral. Quando a pessoa está na iniciativa privada, ele tem um salário alto e ele vai para o... depois ele desenvolver aquela atividade ganhando bem menos, você tem que desconfiar. E o cara que ganha 150 mil na iniciativa privada, 100 mil, aí ele vai para ser ministro ou ser secretário ganhando 25 mil reais, olha, não tem sentido isso. É por isso que tem que existir a verba? Por isso que eu sou a favor das coisas ilegais. Olha, então tem a verba, está todo mundo sabendo que tem essa verba e para que serve essa verba. Aproveitando a pergunta da Laís, eu queria saber do senhor como que está o clima na Assembleia depois que o Riva resolveu falar para a Justiça sobre aqueles 33 nomes que ele listou que recebiam esse mensalinho. Como que está o clima lá, o dia a dia? Não, o clima está tranquilo na Assembleia, porque nós estamos aguardando o Ministério Público. O Ministério Público já disse, nós estamos esperando provas. O Riva não apresentou nada. Então nós também, nós aqui vamos correr na frente. Nós estamos esperando que ele apresente realmente essas provas e que o Ministério Público tome providência. Mas dentro lá do parlamento está tranquilo. Agora, o senhor disse recentemente que essa gestão será o seu mandato aí, vai marcar a gestão mais limpa que já houve na Assembleia. Então, que tipo de medida, ou que exemplo de medida o senhor pode citar para mostrar Olha, o que é que eu não disse a mais limpa. Porque eu não estou colocando que os outros eram sujos ou não. Eu estou colocando que é a mais transparente. Transparente. É, a mais transparente. Porque nós estamos fazendo tudo
que você faz na Assembleia Legislativa está à disposição de todos os matogrossenses e de qualquer um que queira acessar. Todos os contratos da Assembleia Legislativa estão no portal da Assembleia. Todas as ordens de serviço, imediatamente assinadas, ele vai para o portal da Assembleia. Todos os pagamentos feitos pela Assembleia estão no FIPRAN. Todos os funcionários nomeados para a Assembleia de Conhecimento Público, qualquer um pode acessar, ver quanto que ganha, quanto que recebe. Então, isso é uma forma de transparência. Estamos implantando também na Assembleia um sistema digital de ponto, para as pessoas que realmente vão lá, ele tem que fazer digital. Hoje é um sistema que não dá muita segurança, porque é um sistema que a pessoa entra no portal e ele entra com a senha dele e põe lá a hora que ele chegou. Ele pode passar a senha para qualquer um e entrar lá. Então, nós estamos mudando isso também. Então, isso é só uma forma de transparência. Eu quero que termine a Assembleia, a nossa gestão, como sendo a gestão mais transparente possível. Deputado, o primeiro cargo eletivo que o senhor ocupa, o senhor recebeu mais de 40 mil votos. Queria saber a que o senhor acredita, tamanha votação? Ao trabalho que nós já vínhamos desenvolvendo. Eu trabalhei em empresa pública, eu fui da SEMAT, e a SEMAT na época era uma empresa que tinha muita influência, e eu trabalhei, era pública na época, e eu trabalhei no interior, eu trabalhei em Diamantino, trabalhei em Arenápolis, trabalhei em Barra do Garça, por todos os lugares onde eu passei, eu era, paralelamente a isso, professor. Então eu já era conhecido, já tinha um conhecimento em todos esses lugares que eu passei. Fora isso, eu trabalhei em muitos locais, eu trabalhei em feira pública, eu trabalhei na rua. Então, eu tinha um currículo assim, de muito trabalho e de muito serviço. E por onde eu passei, evidentemente que eu deixei amigos e deixei pessoas que me conheciam, sabiam da minha índole, e essas pessoas acabaram votando em mim. Então, eu atribuo a isso. Deputado, com relação às eleições de 2018, quando o senhor deve pleitear um segundo mandato, a intenção é tentar a reeleição, disputar um outro cargo? Quais são os seus planos? Não, meu plano é disputar a reeleição. Agora, evidentemente, que se me chamarem para outro cargo, eu estou pronto. Só não quero ser candidato a deputado federal. Mas fora isso, se tiver uma vaga de senador e o pessoal falar, precisamos ser candidato a senador, eu estou pronto. Se precisa de ser candidato a governador, estou pronto também. Então o senhor pode, isso no caso, se o Mauro Mendes não for candidato a senador, eu sou, né? Candidato a deputado estadual. Agora, se o partido me chamar, olha, precisamos de ser candidato aí, então eu estou pronto. Deputado, de vez em quando a gente vê na política o chamado raio em céu azul, né? Está tudo normal e pá, acontece um negócio absolutamente inesperado que boa parte do país recebe com estranheza. Por exemplo, a concessão do título de cidadão mato-grossense ao Lula. Por que isso aconteceu? Olha, isso foi uma proposição de um deputado do PT. Do PT. Cada deputado tem um número de pessoas, de cidadãos, que ele pode dar esse título. E a mesa diretora, o presidente da Assembleia, ele não tem muito como interferir nisso. Eu coloco em votação. Nossa, inclusive, cara. Nem participo da votação. O presidente não vota? Não, só voto em casos que é, por exemplo... Empate. É, fora isso eu não voto. Então, eu coloco em votação. Eu coloquei em votação. Agora, o presidente pode interferir? Pode, quando há um caso gritante. Por exemplo, vamos dizer, ele deu para o traficante. Eu posso ir lá com o presidente e falar, olha, eu não aceito isso porque vai denegrir a imagem da Assembleia nós darmos isso para o traficante. Agora, para o Lula, não tem motivo nenhum para me interferir. O Lula foi presidente da República, ele foi um presidente que terminou o seu mandato. Não sou defensor de Lula, nunca votei em Lula, nunca eu sou anti-PT, muito pelo contrário, eu sempre tenho falado isso. Mas também não podemos ser, agora, nesse momento, ficar jogando pedra. O Lula foi um bom presidente, terminou o mandato dele com mais de 80% de aprovação, tirou mais de 20 milhões de pessoas da linha da pobreza e colocou lá em cima. Fez muito para o Mato Grosso, o agronegócio teve uma evolução muito grande no governo Lula. Então nós não podemos, eu não tenho argumento nenhum para me interferir nessa propositura do deputado que foi aprovada. Agora, por exemplo, é possível que no momento em que ele, em que se tentar marcar uma data para que ele venha a Cuiabá, ele pode estar preso. Nesse caso, como é que se faz? Espera,
espera outra oportunidade, depende do próprio deputado que propôs isso, né? Inclusive, provavelmente, nós vamos ter que fazer uma outra votação. Vamos ter que fazer uma outra votação. Por quê? Porque no dia da votação, e isso eu atribuo a mim mesmo, o erro foi meu, porque normalmente nós estávamos num processo lá e tem que admitir isso, não adianta eu querer agora tampar, não, o erro não foi, o erro foi meu mesmo. Porque nós estávamos numa votação muito acelerada e normalmente entrega de título, ele já passou pela Comissão de Constituição e Justiça, já foi aprovado, então são nomes que já são verificados pela comissão, tudo, se pode, se tem, não tem problema judicial, se não tem nada condenado, não tem nenhuma condenação, se ele pode receber. Então a gente coloca em votação isso. Como estava num dia que tinha muita votação, nós estávamos votando os vetos do governo, eu acabei colocando e não li os nomes. Estava a lista toda. E não li o nome do Lula, inclusive. Eu li só, olha, estamos colocando aqui em plenário a propositura do deputado Valdir Barranco, que está dando título de cidadão isso aqui para 10 pessoas. Tal. E foi coloquei aprovado em bloco. Em discussão, foi aprovado em bloco. Agora o deputado Daltinho pediu para anular. Eu mandei para a comissão lá, para a assessoria jurídica, para analisar, mas é possível que eles dêem um parecer por fazer uma nova votação. O senhor acredita que pode ser derrubado o título nessa nova votação? Não, eu não acredito que possa ser derrubado, mas pelo menos vai ter muitos votos contrários, como não teve nenhum. Teremos agora um ligeiro intervalo. Voltamos já já para o segundo bloco da entrevista com Eduardo Botelho, presidente da Assembleia Legislativa de Mato Grosso.